E foi no final do primeiro ano do mestrado. E a gente ficou 2 horas discutindo lá no aniversário de uma amiga. Chegou no final da conversa, cheguei em casa e escrevi aquilo tudo de forma difusa. Quando terminou a tese, de tanto dar volta e tal, eu fui e voltei a essa conversa. E tudo que estava no final já estava no presente. Então, assim, isso mostra que o processo de produção de conhecimento não é linear. Né? No processo de produção de conhecimento, né? Aí já a própria desconstrução dessa ideia de método, uma clássica, rigorosa, como está estabelecido. Então, assim, tudo que estava no final eu já intuía no início. Mas era intuição, né? intuição. Não era. E é de alguma forma a gente vai em busca, isso é muito bonito mesmo, a gente vai em busca das explicações que de alguma maneira a gente intui. E por isso que a tua fala anterior é muito legal, você vai descobrindo categorias que vão explicando o que você estava intuindo. Exato, exato. É muito E bonito. aí a própria questão, né? Quer dizer, claro que academicamente acaba sendo assim, mas como que você vai trabalhar um projeto de tese e apresentar uma defesa em uma banca de uma bucha que se coloca de forma tão pouco clara em termos acadêmicos desde o início, né? E onde uma reflexão que ela acaba se tornando também, se construindo muito de forma circular. Então, algumas intuições que eu tinha, eu anotava ali, parecia que depois de alguns meses eu redescobria o que eu já tinha pensado um mês atrás e transformando isso. Ia transformando isso em produção acadêmica, né? Produção acadêmica. Então, o primeiro desafio que se colocou foi esse desafio, vamos falar assim, foi uma bucha que foi se transformando ao longo do trabalho em uma tese. Então, eu até costumo falar assim, olha, ufa, quando eu terminei minha tese, finalmente eu descobri qual era o meu problema. Foi, desculpa, Luiz. Exatamente, tá? Quando eu terminei a tese, opa, agora eu sei qual é o meu problema. Não, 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 obrigado. Obrigado. Então. Então, assim, é isso, né? Então, assim, nos momentos finais da conclusão, eu trago isso, uma série de perguntas e tal. Mas a ideia é essa, por quê? Porque durante a tese foi enfrentando essas angústias, essas intuições. No primeiro capítulo, o que foi importante no primeiro capítulo? Não, voltando um pouco mais. Então, logo eu percebi que não seria na faculdade de direito que eu deixar as respostas. Lá, assim, é um ambiente muito fértil, um ambiente extremamente erudito e tal. Mas chegou um momento, assim, que os referenciais eles estavam tão consolidados que o sujeito fazia a pergunta, você já sabia a resposta antes do primeiro sujeito começar a pergunta. Não, isso me ajudou pra. Né, assim, temos filosóficos, teóricos, sociológicos, tudo muito bem fundamentado e tal, mas tipo assim, aqui já está começando com iniciados e não me interessa isso, né? Então eu falei assim, olha, eu tenho que fugir nesse momento um pouco da faculdade de Direito. E mais, o Vará, nesse momento final, ele traz uma discussão, no primeiro momento da vida dele, sobre semiologia, traz a discussão sobre filosofia para o campo do direito, a questão da epistemologia, toda essa discussão. No momento final, com base nesse acúmulo todo, ele fala assim, olha, não, eu vou trabalhar com a questão da subjetividade. E aí ele vai lançar a trilogia no momento final dele, que é Manifesto do Realismo Jurídico, A Ciência Jurídica e Seus Dois Maridos, e Amor Tomado pelo Amor. Amor Tomado pelo Amor foi a tese de pós-doutorado dele, e ele fala, vem cá, que ele é o único pós-doutor em direito e em amor no Brasil. Amor jurídico. Amor jurídico. Enfim, e nesse momento final ele nega muita linguagem acadêmica, nega muita academia, e começa a trabalhar muito com a linguagem mais metafórica, mais literária e tal. Isso tem uma vantagem, a grande vantagem é a vantagem da sedução. Você lê e você fica absolutamente
seduzido e apaixonado pelo que ele escreveu, mas se apresentam algumas dificuldades também, quer dizer, porque a linguagem mais metafórica ela é menos analítica. Né? Então isso você acaba sentindo uma série de dificuldades para entender algumas categorias, que pra, talvez para ele seja claro, mas para você que domina e consegue, junto com ele, estabelecer um diálogo, quando você vai num campo dos não iniciados, você não consegue falar nada do que você, junto com ele, já está muito bem iniciado. Então, no primeiro momento, foi muito tentar buscar atrás esse conceito do Varavá. Assim, olha, ele trabalha muito com a questão da subjetividade. Né? Que isso significa? Né? E aí eu fui atrás de alguns autores que ele trabalha, entre eles o Foucault. Quando chegou no Foucault, ele trabalha na dimensão da subjetividade muito da sujeição. Né? Sujeição, um processo micropolítico e tal. E aí eu falei assim, tá, mas será que só é possível pensar a subjetividade assim? E aí eu estava naquele momento, isso era no final do primeiro ano do doutorado, já com alguma leitura, mas com um impasse muito grande, em tentar compreender bem o que significava essa categoria subjetividade. Né? Foi aí que, em uma busca aleatória, né, as coisas do destino, né, eu vi uma matéria na Faculdade de Educação que era subjetividade, cultura e educação. Né? Aí eu falei assim, ah, será que lá na Faculdade de Educação eles vão ter uma dimensão da subjetividade enquanto sujeição também? Né? Eu acho que não, talvez, vamos ver. E aí foi onde eu peguei essa matéria com a professora Albertina e apresentou a visão da subjetividade a partir do professor Fernando. Foi muito interessante, né? Porque mostra muito essa vinculação da subjetividade com processos sociais, inclusive de sujeições sociais também, mas também resgatam uma própria possibilidade de resistência, de ruptura, de transformação, né, a partir desse campo da subjetividade. Assim, olha, aqui tem uma perspectiva, aqui tem uma possibilidade, aqui tem uma potencialidade. Então, meu primeiro capítulo inteiro foi tentar tanto desconstruir um senso comum muito forte que existe, não só dentro do direito, mas como eu estava falando no direito, a partir da questão da subjetividade, quanto também apresentar uma categoria. Eu falo assim, ó, meu primeiro capítulo foi isso, foi tentar compreender para mim, mas também mostrar para o leitor o que significa uma determinada categoria, a subjetividade. Né? E também já, no final do primeiro capítulo, eu já começo a lançar algumas reflexões, alguns questionamentos, mas ainda de forma muito vagos, algumas coisas que, ao longo da tese, porque eram vagos para mim naquele momento. Né? Era quase como potencialidades ou possibilidades. É interessante o seguinte, porque termino o primeiro capítulo, eu tenho um consciente de subjetividade claro para mim, mas não tenho a mínima ideia de como aquilo vai ser útil para o direito. Né? Qual o samba que vai dar aqui? Qual o samba? Exatamente. Né? É interessante isso, né? Porque assim, o processo de pesquisa é isso. Né? O processo de pesquisa é isso. Ele envolve a entrega, né? Ele envolve. Eu acho que a academia ela não dando a forma como a gente pensa a pesquisa, a forma como a gente pensa o desenvolvimento de uma produção acadêmica, acaba não dando conta dessas angústias, dessas incertezas, desses vai e vens, né? Acho que a gente pensa ainda de forma muito linear todo o processo. E aí, isso é o quê? Isso era já no final do segundo ano do doutorado. Né? No final do segundo ano do doutorado. Tem um capítulo aqui que eu acho muito legal. Mas como isso vai se transformar em uma tese? Olha, eu não tenho a mínima ideia. E aí começa a bater aquele medo. Já pensou se Deus transformar em uma tese? Eu tiver que pegar isso aqui, jogar de lado. E largar esse ano mesmo. E aí eu conversei com. Porque o final do segundo ano é o momento de qualificar, né? E aí, pelo menos lá no direito era o prazo que a gente tinha. Aí eu fui conversar com o meu orientador, Alexandre Bernardino Costa, ABC, né, que a gente fala. Aí eu, ABC, eu acho que não sei essa questão de qualificar agora, não. Não, Bernardino, relaxa, qualifica agora não. Mas você tem que caminhar um pouco mais. Sabe? Você falou isso, então, pra mim, tá ótimo. Tudo que você queria ouvir. Tudo que eu queria ouvir. E aí, foi interessante o seguinte, por quê?
porque eu comecei a trabalhar a noção e o conceito de subjetividade a partir dessa dimensão do questionamento, a forma de se pensar o direito, a partir desse processo político, se utilizar a categoria subjetividade para questionar e analisar determinados processos políticos sociais, né? Então, era aquela reflexão que eu estava falando para vocês no início. O direito, ele parte de uma perspectiva instituída. E ele, o tempo todo, a racionalidade jurídica é questionando, é trabalhando nesse campo instituído, né? Então, nesse segundo capítulo, a grande... grande proveito que a categoria subjetividade ela me serviu foi para historicizar, e vamos falar assim, historicizar de uma forma mais radicalizada os próprios pressupostos que vêm sendo desenvolvidos nas teorias jurídicas. O que eu falo historicizar de uma forma ainda mais radicalizada? Porque hoje em dia a gente historiciza essas instituições, né? Você mostra a origem, você mostra o local social que ela é construída, mas foi historicizar mostrando que elas são frutos de processos simbólicos, elas são frutos de processos simbólicos e elas também são frutos de processos emocionais, né? E, portanto, elas são instituições datadas e são construções sociais também, né? São, é o que eu falo, a dimensão, e aí um pouco Foucault também, trabalhando nessa dimensão, elas são verdades, mas verdades enquanto pequenas mentiras, né? Verdades enquanto produtos sociais históricos que estão produzidos. Então, as nossas grandes verdades, elas são constituídas de pequenas verdades e na base dessas pequenas verdades, todas elas estão os mitos, né? Que é o que mantém a instituição. Exatamente. Isso existe a partir dessa noção de verdade. Exatamente. É que as instituições, elas se constroem a partir dessa produção dessas verdades, essas múltiplas verdades, que eu falo na tese, esses plexos de verdade, né? Esses conjuntos de verdades. E elas se reafirmam o tempo todo assim, até se cristalizarem e se naturalizarem em estereótipos, né? em verdades absolutamente reificadas que são tidas enquanto naturais, enquanto inquestionáveis. Nesse momento, eu redescobri a questão da soberania. Porque o debate sobre soberania hoje no direito, ele acaba se dando, talvez, de uma forma um pouco... discutir soberania hoje está ultrapassado, porque no mundo globalizado é difícil você pensar em estados soberanos. Né? Não sei se para vocês ficam claros isso, entendeu? Hoje é difícil pensar soberania, por quê? Porque você tem um tribunal penal internacional, você tem as grandes cortes de comercialização, você tem os pactos internacionais de direitos humanos, uma integração e globalização enorme, que é aquela dimensão clássica, quando eu pensava a soberania do Estado, que é autônomo de si, que produz todas as suas normas, que não depende dos outros, isso acaba sendo bastante questionado hoje em dia. Então, esse conceito de soberania, hoje com direito, ele acaba sendo um conceito que é deixado de lado, porque então, assim, olha, em uma sociedade globalizada ele é bastante relativizado e não faz mais tanto sentido. E aí, no texto de Foucault, chama Em Defesa da Sociedade, o Foucault ele vai trabalhar sobre as verdades soberanas. E aí é interessante que ele, que é próprio do Foucault, né? Você sempre olha para uma determinada coisa para um ângulo, o Foucault chega ali e vira tudo e fala assim, nossa, como eu nunca vi isso. E nesse livro, Em Defesa da Sociedade, acho que é o melhor livro de teoria do direito que eu já li, o Foucault ele vai trabalhar sobre ciclos da soberania. Ele vai falar que os ciclos da soberania são três ciclos. E é interessante que ele, como consequência, a soberania ela nos flui muito menos nessa dimensão do Estado soberano, autônomo, senhor de si, muito mais como verdades que são incorporadas dentro de uma forma simbólica social, uma forma de subjetividade social que é produzida na nossa modernidade, né? Seria o seguinte, o ciclo do sujeito ao sujeito, que é, somos indivíduos, pequenos indivíduos, e aí você assume que a princípio nós somos indivíduos, né? Aí a própria teoria hobbesiana, o que fala a teoria hobbesiana? Olha, somos pequenos indivíduos. Eu não sei o que o Eduardo pensa, né? O Eduardo sabe o que eu penso. Então,
eu desconfio dele. Por quê? Porque a qualquer momento ele pode me atacar. E a qualquer momento eu posso atacá-lo. Então existe uma possibilidade de guerra imanente. Agora, qual que é o pressuposto disso tudo? O pressuposto disso tudo é que eu sou um indivíduo e que ele é um indivíduo. Centrado em si e que desconfia do outro. Por quê? Por motivos egoístas, inclusive. Né? Então você naturaliza a própria ideia de indivíduo, assume ela como pressuposto e mais. A consequência, novamente com Hobbes, você cria uma pessoa artificial, né, que é o Estado, e que o Hobbes fala, é uma pessoa artificial, mas é uma pessoa. Então você traz todas essas características do indivíduo, presente no indivíduo, para essa pessoa artificial também. A ideia de unidade, a ideia de responsabilidade, a ideia de vontade, tudo isso que está presente nessa ficção do Leviatã. Né, tudo isso que está presente nessa ficção do indivíduo, o Hobbes ele vai falar assim, olha, esse é essa pessoa artificial que é o Leviatã. E é interessante, o próprio Hobbes ele fala, o Leviatã é como aqueles deuses antigos, que as sociedades elas criam, mas passa um pouco de tempo, eles acreditam tanto que esse deus começa a dominar a vida dessas pessoas. Né? Então assim, o primeiro ciclo da soberania seria esse ciclo dos sujeitos ao sujeito. Então, quer dizer, seria esse primeiro campo simbólico, mas também um campo emocional. Por quê? Porque esse processo de produção dos indivíduos envolve uma determinada emocionalidade. Esse processo de crença em relação a esse estado envolve também uma determinada emocionalidade. Tem a ver com proteção. Proteção. Quem está me protegendo? Proteção. O Hobbes, ele fala que ele é irmão gêmeo. O Hobbes, ele fala que ele é irmão gêmeo do medo. Ele fala assim, quando ele nasceu, ele pariu, a mãe dele pariu um irmão gêmeo, que é o medo. Ele fala assim, o Hobbes, ele se orgulha de ser um sujeito extremamente medroso. E toda a teoria dele é construída a partir do medo. Né? Por quê? Que essa vontade obsessante de proteção, que é fruto do próprio período dele, que são das guerras na Inglaterra contra o absolutismo. Né? E aí é uma própria questão de uma nova virtude, a virtude burguesa. Por quê? Porque a virtude aristocrática era a virtude da coragem. Né? O aristocrata ele era o sujeito que ia na frente no campo de batalha. A virtude burguesa não, é a virtude do medo, a virtude da prudência. Né? Enquanto mais prudência você tiver, menos medo você tiver, mais medo você tiver e mais prudência você tiver, melhor. E aí já entra um outro ciclo, diretamente associado a isso, que é um outro ciclo soberano, que é o ciclo das legitimidades à legitimidade. Por quê? Porque, e no universo simbólico moderno, existe uma única legitimidade, existe um único direito, que é o direito moderno, existe uma única justiça. Né? Então, logo o Hobbes ele começa a trabalhar com isso também. Quer dizer, por que esse soberano, o Leviatã, é o mais legítimo de todos? Esse Leviatã é o mais legítimo de todos porque ele é o único que consegue evitar essa morte violenta. Então, por isso ele é justo. O Leviatã tem que poder estar trabalhando com essa ideia de justiça. Então, quer dizer, a gente começa a cristalizar aí determinadas verdades, determinadas simbologias, determinados símbolos, o indivíduo, o Estado, o direito, e a partir de uma determinada racionalidade, mas também a partir de uma determinada emocionalidade. Termina esse capítulo em que eu vou trabalhar esses ciclos da soberania, e o último é o ciclo dos poderes ao poder. Né? Existiam múltiplos poderes presentes nesses indivíduos, e agora existe um único poder que é centralizado na mão do Leviatã, que é o domínio, a força, etc. E aí, então, nesse segundo capítulo, tento demonstrar que isso são produções simbólicas, que se reafirmam enquanto produções simbólicas a partir dessas múltiplas verdades. E que a discussão sobre a subjetividade, ela serve para radicalizar essa historicização em torno dessas instituições. Ou seja, se a teoria do direito, como um todo, vem negligenciando essa categoria soberania, é porque não compreende que a própria soberania, ela muito além, muito mais profundo do que envolver uma ideia superficial de uma autonomia do Estado, na verdade ela produz corpos, ela produz uma determinada lógica, ela produz uma determinada forma de pensar a nossa realidade que está extremamente arraigada hoje em dia e que é o que o Foucault vai falar assim, ó, olha, essa é a racionalidade do direito. Essa é a visão de poder do direito, essa é a visão de sociedade do direito. E a partir daí, quando eu começava a questionar os problemas lá do constitucionalismo, falava assim, olha, é a partir daí que o constitucionalismo vem sendo pensado. A lógica das instituições, ela vem sendo pensada. Ou seja, a partir dessas verdades soberanas, que
negligencia, que a realidade é algo muito mais complexo do que simplesmente essas instituições que estão estabelecidas.